a trazer para o meio aqueles que estão julgados para fora. E esse é o princípio fundamental de toda política pública. Para que você paga os seus impostos? Por que você anda em dia com suas contas? Obrigado, padre, porque senão não andaria, não. Não é verdade? Mas sabe por quê? Porque muitas vezes nós não estamos vendo ser aplicado o dinheiro que a gente pagou. Que país é esse? Que não traz para o meio aquele que não tem, aquele que não pode, aquele que não é, aquele que não sabe e todas as outras formas de exclusões. Lamentavelmente, se a gente precisa de ter segurança, lamentavelmente, se a gente precisa ter saúde, a gente tem que pagar um plano de saúde. O nosso país não cuida do nosso povo como precisaria cuidar. Vá ver nos hospitais pelo país afora quantas pessoas estão morrendo por falta de atendimento público. E falta de dinheiro não é, minha gente, é falta de vergonha na cara daqueles que têm a autoridade e o poder nas mãos de aplicar lá o dinheiro que está sendo pago em impostos. Quando a gente tem oportunidade de sair do país e ver outros lugares, a gente vê o imposto que o povo pagou aplicado em boas escolas, em boa segurança. Você tem condições de andar à noite num dia de calor, sem medo de estar sendo assaltado, de ser sequestrado. Porque lá, de alguma maneira, já fizeram prevalecer essa regra. Vamos trazer para o meio aquele que está de fora. É a conversão que o Brasil precisa viver e nós não temos como fugir disso. Já aceleramos, já. Muita coisa boa já aconteceu, já. Mas não podemos continuar pensando que já chegamos ao destino final. O bom brasileiro é aquele que continua lutando pelos direitos da sociedade, é aquele que fica de olho em quem votou, naquilo que está fazendo o candidato que você elegeu, naquilo que está fazendo o seu representante. Este país precisa ser moralizado e tem que começar pela nossa exigência. Se nós não dizemos nada, se nós fechamos a nossa boca, nós estamos sendo omissos com aquilo que é o reino de Deus, com o reino de Deus que precisa acontecer no nosso meio. Nós falamos de tantas coisas que são responsabilidades nossas. A corrupção começa em pequenas coisas. Quando eu me recuso a ser honesto, quando eu me recuso a ser verdadeiro, quando eu faço proveito de alguma coisa que é pública, eu levo para o meu bolso aquilo que não é meu. Quantas vezes as coisas começam a acontecer aqui, assim? Completar na carne o sacrifício de Cristo, num dia como hoje, refletir esta palavra à luz da celebração da independência do Brasil, é a gente se recordar que se este país não tiver Deus no coração, se as nossas lideranças, se o poder não estiver com Deus no coração, nós não poderemos esperar muita coisa. Eu não sei se você acompanhou aquele movimento que teve para retirar as figuras religiosas das repartições públicas. O que será que um quadro do Coração de Jesus pode fazer de mal a uma sociedade? Será que ele incomoda tanto assim? Será que o significado do cristão, da nossa fé, pode incomodar tanto aqueles que trabalham lá dentro? Ou será que eles recordam um valor que eles já não querem mais viver? Será que eles ficam envergonhados de olhar para a cruz? Não. Este país não vai ficar mais brasileiro nem melhor se retirarmos os símbolos religiosos, não.
Ele vai ficar melhor é no dia que a gente trouxer caráter para as nossas atitudes, o dia em que eles que estão à frente tomarem consciência de que eles têm que agir de maneira correta. Quanto brasileiro já deu sangue, quanto brasileiro, quanto homem e mulher de Deus já deram sangue pelos pobres nessa terra, minha gente, que estão lutando a favor dos pobres. Ontem eu dava o exemplo de Dom Helder Câmara, um homem que a Igreja do Brasil celebrará muito em breve nos altares, um homem que viveu a radicalidade do Evangelho ali, protegendo os miseráveis, trazendo para o meio aqueles que eram pobres, aqueles que não tinham vez, aqueles que não sabiam, aqueles que não podiam. Este país, muito mais que ficar preocupado com a religião com que cada um professa, nós precisamos primeiro é o caráter que tem que nos distinguir a todos como homens e mulheres de bem. Homens e mulheres de bem é o que nós precisamos. Cumprir na nossa carne essa parceria. Senhor, eu sou você aqui de novo. No meu trabalho, na minha família, eu quero lhe representar. Eu quero administrar a minha vida como o Senhor me inspira a administrar. É pertença. Que história é essa que este país é católico e que este país é cristão, se nós ainda queremos assinar leis que são radicalmente contrárias aos princípios fundamentais do Evangelho? É o deputado que você elegeu. Cuidado. Nós precisamos ter muito cuidado com as pessoas que nós colocamos para nos representar, para guiar esse país, porque se essas mentes diabólicas são capazes de tramar essas coisas, serão capazes de tramar coisas ainda piores. É cuidado. E a Igreja nos ensina isso com muita prudência. Nós não temos que ficar fazendo política, mas nós não podemos ficar indiferentes ao processo político do nosso país. Você tem que tomar consciência de quem você vai eleger na próxima eleição, de quem você vai colocar no poder. Gente, eles são funcionários nossos. Senador, deputado, vereador, prefeito, tudo empregado nosso. Nós é que pagamos o salário deles. Trabalho é para nós. É por isso que eu admiro aquele que exerce a política como serviço. Olha para o povo e sabe que quem está pagando o salário deles é o povo. Esse deputado que desce que nem olha para o povo, que isso, está errado. É meu representante. É meu representante. Essa mentalidade precisa estar clara em nós. Chega dessa subserviência, sabe essa coisa? O outro está a meu serviço. Usar o povo só em período de eleição e depois tchau, não queremos mais compromisso com você, até a próxima eleição. Aquele povo que troca o voto por uma dentadura, né? A dentadura dura 4 anos, aí daqui 4 anos a gente vai lá renovar os dentes. Não, o sorriso que nós queremos é definitivo e tem que estar na boca de todo mundo. Eu tenho que ver os meus jovens aí com oportunidades de trabalho, com oportunidade de estudo, para diminuir a violência e a criminalidade nesse país. Criminalidade vai embora no momento em que nós trabalhamos programas educacionais. A criminalidade vai embora no momento em que o povo trabalha, que o povo tem emprego, que o povo tem o poder e a dignidade de pagar as suas contas. Não há nada melhor nessa vida, minha gente, do que você ter a sensação de que você pagou tudo, você honrou tudo. Sobrou lá uns trocados até para fazer uma gracinha. Eu sei, eu nasci em família assalariada e vejo a luta dos meus irmãos, vejo a luta dos meus colegas. Não é fácil. Às vezes para a gente fazer um puxadinho na casa da gente, né, uma luta. Tem que diminuir a maisena, diminuir o sabonete, diminuir a qualidade. O nosso povo sofre. Vai em São Paulo, você vê, às vezes a pessoa pega 2, 3 horas de ônibus para chegar no trabalho.
porque não tem transporte digno. O Brasil precisa mudar. A gente sabe, já avançou os nossos governos, existem muitas coisas boas sendo feitas pelo Brasil afora. Muitas coisas boas sendo feitas pelo país afora. Mas a gente sabe que existe muita porcalhada ainda debaixo do tapete. E tem que jogar fora isso. Proclamar a independência do Brasil é a gente reassumir a cidadania. É direito meu, eu vou fiscalizar, você é meu funcionário, eu não vou tirar o olho de você. Eu te elegi. E você tem o direito de acompanhar. Por isso que o Twitter é ótimo, né? O Twitter é ótimo. Eu acompanho lá uns políticos lá para saber onde eles andam, o que é que estão fazendo. É saudável. É uma oportunidade que a gente tem de ficar próximo, mandar um recadinho de vez em quando. É aquilo que eu dizia. A política, que dizia Santo Agostinho, é uma das formas mais elaboradas de caridade. Um santo da igreja que dizia isso. Sabe por quê? Porque aquele que tem o poder olha para aquele que não tem e distribui com ele aquilo que é direito dele, faz justiça. Esse dinheiro aqui é para ser aplicado na sua vida também. Vem para cá, vou te dar escola, vou te dar condições para que você trabalhe, para que você lute. Nós não queremos caridade de ninguém, nós só queremos o nosso direito de cidadão. É direito seu, é a vida que você merece viver bem, é a liberdade que nós precisamos viver, gente. Não há cristianismo sem esse comprometimento. Como eu dizia aqui, e agora deixo um pouco de lado a política, não poderíamos deixar de falar, nesse dia da independência do nosso país, é o nosso processo.